Olá pessoal, tudo bem? Sou Wagner, sou professor de Educação Física. Estamos aqui para mais um dia de atividade. Fique em sua casa. A gente está aqui para trazer atividade física para vocês se exercitarem dentro da sua casa e não ficarem parados nessa pandemia, né? Vocês estão bem? Espero que estejam todos se cuidando, higienizando as mãos direitinho e ficando tranquilo com o papai e com a mamãe, tá bom? Como estão sendo as aulas aí? Estão conseguindo acompanhar tudo direitinho? Me dá um feedback, manda foto, manda vídeo executando a aula aí pra vir a gente ver se tá tudo certinho, tá bom? Então hoje a gente vai fazer uma atividade bem legal, a gente vai fazer o voleibol de bexiga. É isso aí, a gente vai aprender alguns fundamentos do voleibol fazendo usando a bexiga, tá bom? Então vamos lá, daqui a pouco eu vou vir com os materiais pra gente fazer essa atividade e vamos se divertir, beleza? Um abraço, até daqui a pouco. Vamos lá, turma, estão preparados para mais uma atividade? Então, para essa atividade a gente vai usar os seguintes materiais: bexiga, e a gente vai usar um pedacinho de barbante, tá bom? Vai ser bem simples, atividade bem legal de fazer, não precisa de muita coisa, só bexiga e barbante, mas que dá para a gente explorar bastante aí, tá bom? Então vamos lá, vamos para a atividade, espero vocês daqui a pouco. Vamos lá, turma, voltamos para a nossa primeira atividade. A gente vai fazer agora o fundamento da manchete. Então, como que é? A gente vai colocar uma mãozinha sobre a outra, vamos fazer isso aqui, e a gente vai bater na bexiga dessa maneira, tá? Então, o que a gente vai fazer? Jogou a bexiga para cima, posicionou, bateu, ó, bateu, bora. Manamana. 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 Deixa cair, vai pagar 10 pontos de chinelo, hein? Manamana. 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 Tá bom, galera? É isso aí. Vamos para o nosso segundo fundamento. Vamos lá, galerinha. Agora a gente vai fazer o segundo fundamento. É o fundamento do toque. Como que a gente vai fazer? A gente vai jogar a bexiga para cima. Vamos posicionar as mãos assim, embaixo da bexiga. Vamos tocar ela para cima, tá? Então vai fazer assim, ó. Jogou a bexiga aqui. Tocou, sem deixar cair no chão. Manamana. Manamana. Beleza, turma? Vamos agora para o terceiro. Agora vamos para o nosso terceiro e último fundamento. A gente vai fazer agora o saque por cima. Então eu jogo a bexiga para cima e ó, saco. Tá? Peguei a bexiga aqui, joga ela pra cima e saca. Vamos lá, Matheus. Manamana. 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 Beleza, turminha? Vamos lá pro próximo. Agora a gente vai fazer o saque por baixo. Então eu seguro a bexiga aqui, ó. Posiciono minha mão dessa maneira. Faz isso aqui, ó. Sacou, pega a bola de volta. Sacou, pega a bola de volta. Manamana. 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 Beleza, galera? Isso aí, se divirtam. Agora vamos para a nossa última atividade do voleibol. A gente vai usar o barbante agora a gente vai fazer o jogo livre. Então o que a gente vai fazer? A gente vai utilizar todos os fundamentos que a gente usou agora, só que a gente vai jogar um contra o outro. Eu vou pegar o barbante, vou passar aqui no meio, vou criar uma rede para criar um campo para cada um, uma quadra, a gente vai dividir e simular uma quadra, e aí o espacinho que vocês tiverem aí, vocês vão ter essa rede improvisada. Então o que eu vou fazer? Vou colocar um barbante, mas você pode usar qualquer outra malinha. A gente disponibilizou material para vocês aí no material de apoio do colégio. A gente vai colocar esse barbantezinho aqui, vamos passar e vamos fazer uma linha como se fosse uma rede para a gente fazer a atividade livre. Então a gente vai usar todos os fundamentos: o toque, a manchete, o saque, sem deixar a bola cair no chão. Tá bom? Vamos lá? Vou preparar aqui. A rede está pronta e agora vamos para o jogo se divertir. Vamos lá? Vem, Matheus! Manamana. Manamana.
Manamana. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado do jogo. Espero que tenham gostado da atividade. Estou morrendo de saudade de interagir com vocês. Espero que estejam se cuidando, estejam tudo bem aí com vocês. Se exercitem, se alonguem, fiquem bem, tudo vai passar. Nos vemos em breve. Um beijo. Tchau.